Ninguém imaginava que o destino, com sua crueldade silenciosa, pudesse esconder tamanha beleza em meio à dor. Isabel, uma jovem nobre espanhola de alma indomável, foi entregue a um guerreiro apache como punição por sua desobediência. O crime? Recusar-se a casar com um homem poderoso que traria fortuna e prestígio à sua família. Seu pai, cego de orgulho, decidiu que ela deveria aprender o valor da obediência. E assim, diante de toda a corte, Isabel foi enviada para o deserto, para um povo que os espanhóis consideravam selvagem, para uma vida que ela acreditava ser o fim de tudo. Mas o deserto tem sua própria justiça. Ele não julga pela origem, nem pela riqueza, mas pela força do coração. E foi lá, entre a areia e o vento, que Isabel descobriria o que realmente significava viver, amar e pertencer. Nos primeiros dias, Isabel mal podia respirar. O calor queimava sua pele delicada, o sol parecia uma lâmina que cortava a alma, e o silêncio era tão profundo que fazia ecoar seus próprios pensamentos. A jovem que crescera cercada de espelhos e sedas, agora estava envolta em pó e solidão. O homem que a recebera, Tawa, o guerreiro escolhido, era tudo o que ela não compreendia. Forte, silencioso, com olhos escuros como a noite e gestos lentos, ele parecia parte da própria terra. Ele não a tocou, não a forçou, não disse uma palavra desnecessária. Apenas a observava, como se esperasse algo. Isabel, confusa e furiosa, se trancou em um silêncio teimoso. Não chorava, não falava, não pedia nada. Mas à noite, quando o vento frio soprava e o deserto parecia cantar em lamentos antigos, ela o ouvia orar em uma língua que não entendia. Um som hipnótico, ancestral, que parecia conversar com os espíritos do fogo e da areia. Os dias se transformaram em semanas. Isabel, acostumada a ordens e servos, aprendeu lentamente o valor da sobrevivência. O deserto era um mestre implacável. Cada amanhecer trazia uma lição, cada noite uma prova. Um dia, ela desmaiou de calor e fome. Foi Tawa quem a carregou até a sombra de uma rocha, quem lhe deu água, quem esperou pacientemente até que ela abrisse os olhos. Ela o olhou com desconfiança, mas naquele instante, algo mudou. Pela primeira vez, Isabel percebeu que o homem que o mundo chamava de selvagem era, na verdade, dono de uma sabedoria que sua gente jamais entenderia. Ele a ensinou a montar, a seguir o rastro dos animais, a sentir o vento e prever a chuva. Isabel, que antes se via como uma prisioneira, começou a enxergar nele um guia e, com o tempo, um espelho de si mesma. Com o passar dos meses, o ódio deu lugar à curiosidade. Isabel observava Tawa com atenção. O modo como ele tocava a terra antes de caçar, como respeitava os animais que abatia, como falava com o fogo como se fosse um amigo antigo. Ele vivia com uma calma que Isabel nunca conhecera. À noite, ele contava histórias sob as estrelas, histórias de espíritos que guiavam os guerreiros, de amores que atravessavam a morte, de mulheres que se tornavam ventos, rios e constelações. Isabel ouvia fascinada, mesmo sem entender todas as palavras. Um dia, ela lhe perguntou com voz trêmula: "Você acredita que o amor pode curar até a raiva?" Tawa olhou para ela, demoradamente, e respondeu: "O amor é a única força que não precisa vencer. Ele apenas existe." Aquelas palavras ficaram gravadas nela como tatuagem invisível. Isabel começou a mudar. Suas mãos, antes frágeis, tornaram-se firmes. Sua pele, antes pálida, adquiriu o tom quente do sol. Ela já não era uma nobre perdida, mas uma mulher que aprendia a viver entre a poeira e o vento. E foi nesse processo que o amor nasceu, silencioso, sem promessas, sem confissões. Certa noite, durante uma tempestade, ela correu até a tenda de Tawa. O vento rasgava o céu, e a areia cortava como lâminas. Ele a encontrou tremendo, os cabelos soltos, os olhos marejados. "Eu tive medo."
disse ela. Tawa se aproximou, colocou as mãos em seu rosto e respondeu apenas: o medo é o primeiro passo para o coração entender a coragem. Ela chorou, e ele a abraçou. Aquele abraço mudou tudo. O amor deles floresceu em segredo. Era um amor feito de gestos pequenos, o toque breve de uma mão, um olhar demorado, um silêncio compartilhado sob o luar. Eles sabiam que o mundo jamais aceitaria aquela união. Ele, um guerreiro apache. Ela, uma nobre espanhola. Eram o reflexo de duas culturas inimigas. Mas entre eles não havia fronteiras. O amor se tornou uma língua própria, feita de olhares e respirações. Com o tempo, Isabel passou a ser chamada pelos outros da tribo de Mulher do Sol, pois seu olhar iluminava o acampamento e sua coragem desafiava a morte. Ela cuidava dos feridos, cantava com as mulheres e aprendeu as danças sagradas. Tawa a observava de longe, em silêncio, orgulhoso, como quem contempla um milagre. Mas o destino, ciumento, raramente permite amores tão puros sem exigir um preço. Certa manhã, os espanhóis retornaram. Vieram com armas e ordens, levar Isabel de volta, sob pena de destruição da aldeia. Tawa sabia que lutar significava morrer, mas também sabia que deixá-la ir era perder mais do que a própria vida. Isabel, de pé diante dos dois mundos, olhou para o horizonte e compreendeu o dilema. Ela caminhou até Tawa, segurou seu rosto entre as mãos e sussurrou: eu fui mandada para cá como castigo, mas foi aqui que aprendi o que é amar. Ele encostou a testa na dela e o tempo pareceu parar. E quando os soldados se aproximaram, ela deu um passo à frente, não como prisioneira, mas como mulher livre. Se eu tiver que partir, disse ela, levo comigo o que vocês nunca poderão tirar, a alma deste povo e o amor deste homem. Ao amanhecer, quando o sol dourou o horizonte, Isabel partiu, mas o deserto, silencioso, parecia observá-los, testemunha eterna de um amor impossível. Tawa permaneceu lá, imóvel, olhando até que a figura dela desaparecesse entre as dunas. No entanto, ele sabia, o amor não morre com a distância, ele apenas muda de forma. E assim, toda vez que o vento soprava do leste, trazendo o cheiro distante de flores e mares, Tawa fechava os olhos e sorria, porque sabia que, em algum lugar, Isabel também sentia o mesmo vento e lembrava dele. O amor deles não foi escrito em papel, nem cantado em templos, mas gravado no coração da terra. Um amor nascido do castigo, moldado pela dor e eternizado pelo espírito. E o deserto, até hoje, guarda essa história. Dizem que, quando a lua está cheia e o vento dança entre as pedras, é possível ouvir uma voz feminina chamando suavemente por Tawa, e a resposta de um guerreiro que jamais deixou de amar.